Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro 1337. Seguinte, ontem vocês viram aí a minha Glock divina, tá ligado? A minha Glock Fade 0.007 com 4 catos holográficos de Katowice 2014, tá ligado? Nossa, foi um pouco redundante, 4 catos de Katowice 2014, mas Kato já é referente aos adesivos. Enfim, é que tem Katowice 2019 também e Katowice 2015, então... Ah, esquece. Enfim, rapaziada, hoje eu irei jogar aqui minha primeira partidinha com essa Glock, tá ligado? Obviamente, a gente não joga de Glock todos os rounds, mas ela sempre tá lá. Eu não vou comprar pista essa partida, não. Vou ficar sempre com a Glock, né? De TR, obviamente. Mas antes eu quero ver a reação de alguns amigos ao verem essa minha nova skin. Porque ela é muito louca, mano. Ela é muito da hora. Quem entende um pouco sobre esse mundo, mano, bate o olho e fala, caraca. CSGO.net, o melhor site para você abrir caixas e ganhar skins. Utilizando o cupom DOG, você ganha 35% de bônus, ou seja, depositou 100 reais, seja por cartão de crédito, boleto ou skins, você terá 135 para abrir caixas e retirar diversas skins para o seu inventário. Além de que, com o meu cupom, você participa dos sorteios que eu faço durante o mês. CSGO.net, o melhor site para você entrar no ramo das skins. Alô, tá com o CS aberto? Tô. Ei. Ó, Felipeira. Oi, fala. Quero mostrar um novo item que eu acabei de comprar, mano. Tô muito feliz, juro. É a Glock mais pica que eu, mano, já tive. Quero ver. Dá um ligue. Nossa, já vi que é brilhante de longe. O bagulho brilha pra caramba. Caralho, velho. O que é aqui, pessoal? 0.007. Só com adesivo de Katowice holográfico. Mano, eu tô analisando aqui os adesivos. Esse da ponta ficou o mais louco, eu acho, hein? Mano, é o mais caro, esse daí da ponta. Esse adesivo soltou uns 7.5k. O Hellraiser é o que menos... Tá brilhando. Acho que é pela posição, tá ligado? Pela posição. Nossa, mas é muito louco, viado. Parabéns. Louca, né? Alô? Você tá maluco, caralho? Tá escutando? Ai. Tô. Entra na minha sala aí, rapidão, rapidinho. Te mostrar uma skin aqui, boles. Quero, mano, que você dê a sua opinião sobre ela, tá ligado? O que você achou? Picante? Mano, posso ser sincero? Pode, deve. É, mano, é a Glock mais zica que eu já tive, acho que, mano. É a Glock mais cara do Brasil, isso eu te garanto. Aí, entrei de terra, entrei de terra. Ó. Cadê? Nossa senhora! Muito louca, né, mano? Que coisa linda, velho. Esses adesivos aqui são caros, gente. Desculpa que eu não manjo muito, mas estão muito lindos. Mano, o da ponta... Ah, de Katowice. É, todos Katowice. Agora que eu entendi. Ó, eu fiz a conta. Esses adesivos soltos, todos, são uns 25 a 30 mil dólares, mano. Que é isso, é velho? Muito, sério, são muito caros. Obviamente que a Glock não vale tudo isso, né? Quando você cola ali, perde. Mas sim. São raros e caros. Meu Deus. Meu Deus do céu, mano. Curtiu? Muito bonita, velho. Curti muito. Parabéns. Vamos jogar um compizinho daqui a pouco pra estreá-la? Bora. Partiu. Ó, queda foda. Eu vou direto pro loft. Então, eu acho que a gente devia jogar fora da queda. Deixa a queda sim, pra ele. Sim, exatamente. Queda nunca é uma boa, mano. Exato, tô ligado o Kelly, meu. Aqui, tá? Beleza. Então. Tem aí, hein? Tem que ir. Se precisar, fica escondido que eu pego a passagem, beleza? Já linda. Foi. Mano, outro vai tá queda. Tá queda outro, amigão. Boa! Você começou o bagulho. Mano, a gente começou daquele jeito. Eu vou queda de mag, mano. Só que eu vou ali pela porta, tá ligado? Não. Eu vou ali pela porta. Vai, loft. Peguei o loft. Nossa, que bala ria que eu achei desse cara, bro. É aí, mano, também. Não, pulou fora a porta. Tá, beleza. Fica tranquilo, amigo. É sua. Vou deixar pra você, tá? Fica nem aí. É isso, mano. Dosada na cara. Tomei. Nossa, pior que eu meio muito cara, velho. Esse round... Mano, você vai ganhar, velho. Será que eu ganho? Valeu. Deixa eu jogar a galinha aqui. Ai, tem aqui, eu tô cego. Ai, você me falei, deixa eu jogar a galinha, mano.
Deixa pra janelinha que é nossa. O outro vai estar aqui, é do porta. Mano, eu tô. Cuidado se ele abriu o loft no chill aqui dependendo do. Porta, amigão, porta, porta. Tá, tá pedra já. Tá pedra, exatamente. Tira a cara. Tirei a cara. Tirei a cara total. É, não é o que parece. Não, não, eu só tô. Ele tava muito fofinho, firmeza. Ô, toma pé aqui, ó, na árvore. Não, vou dar dois no scope aqui. Cara, nunca confio na minha cara, galera. Skill mais. Pé na árvore, tá, vai. Morri. Queda. Mano, queda, tomamos. Vamos para as trovas. Você vai olhar o que? O Loft ou o queda? Se eu tirar a cara, fica tranquilo, hein? Tem bang aí? Não. Tem porta, Rian, tem porta. Nossa. De AW. Última é porta de AW, beleza? O cara aqui tomou uma balinha, mano. E esse também. Isso. Toda pinada é apenas um intervalo entre dois steps. Mano, eu vou pegar queda no meu scope, velho. Pior que eu confio, tá? Você tá confiante, mano? Confiança é importante. Eu nunca. Isso. Mano, acabei de inventar um pixel inexistente, porque se o cara passa pulando, ó, ele vai tomar um tiro na perna, ele toma uma dele e vai matar. Peguei uns caras. Tá aqui, queda, tá queda. E eu não tenho nem USP, mano. E ele tá morto, tá? Tá. Peguei, eu falei, mano. Eu peguei. Pô, quer dar uma avançada logo? Eu tô duro? Vamos, você sabe bangar? Aham, eu vou tá. Me. Tá nada. Queda, dois quedas. Oh. Tomei. Os dois quedam, os dois quedam. Another one. Oh my god. Oh my god, Pollex! Oh my god, Pollex! Toda pinada no intervalo entre dois steps. Mano, comentem essa frase aí, porque. Juro, eu fui mito nessa frase, juro. Relaxa, eu vou fazer uma entradinha aqui bem. Mano. Safe. Eu fui essa muito louco. Azar, hein, talvez. Relaxa. É aquilo, toda pinada é o intervalo entre dois. Falou tudo. Rian, sabe o que eu vou fazer? Pegar minha Glock. Exatamente, independentemente do que aconteça. Eu quero um tap. Um tap? Ai, um tap. Ah, ele veio. Ai. Pega a mira do Marcelo que eu vou pegar do capelo. Confia, pai, confia. Caramba, eu vou bangar pra você, banguei. Essa bang foi das boas. Valeu, amigão. Ai, a minha Glock ela pinou. Peguei. Não, eu complemento a jogada. Complementou, boa, boa. Eu não sei onde tá, velho. Tá galinha. Relaxa, eu vou abrir agora. Galinha. Eu não tenho bang. Tá galinha, amigão. Eu tenho. Ai! Ele tá de scout. Sim, ele me acertou, é com a sua Glock. Aproveita, come o Glock. Mano, que bang que eu fiz, velho. Eu confio. Sim. Eu falei pra confiar na Glock, mano. Ô, fiz uma bang, velho. Muito engraçada, tio. Tá, eu confio. Eu banguei um e vou tá. Bangar outro. Banguei outro, amigão. Boa. Perdi outra. Boa. Nus. Cara, NS é nice shot, velho. Ah, é? Você não sabia disso, tá bom, sério. Tu achei que fosse nossa. Corta de torto. Não! Eu vou abrir de AK. Peguei uma. O cara tá aqui embaixo. Meu Deus, tem um TK. O outro subiu queda aqui, ó. Pior que você acertou ele. Ai, tá. Amigão, faz a última kill, vem cá. Tá onde? Ele tá queda. Se não foi pro quadrado agora, tá queda. Pega ele de Glock. Eu não tenho Glock, vai de Digo mesmo, ainda pinei. Será que o Global voltou? Voltou nada. Mas tá suave. Forte dance, hein, mano. Vou pegar meu Globalzinho de novo aqui. Nesse modo de jogo que não importa pra ninguém, ninguém liga, tá ligado? Ó, vou passar uma call. Tem um buraco aqui, mano. Sempre tem esse buraco já fazendo uma molotov aqui atrás. Não, beleza, Ryan. Vai pedir, mano, vai pedir muitas coisas de acontecer. Caraca, tinha um maluco atrás. Percebi que você manja bastante desse mapa, hein? Cara. Ah, não. Não é possível, velho. Pô, o cara tava, mano, muito escondido. Tá, você quer que eu cubra fora? Cobre fora. Beleza, então, amigão. Fechou. Eu vou parar a mira e vou dar duas. Eita, já tem um aqui. Já boa. Ó, fica tranquilo que eu tô chegando costa, beleza? Aqui no fora. Só tirar a cara que o pai trabalha. Ó, já, eu vou pegar ele na faca. Eu vou pegar. Só fica parado. Não... Tá me comendo. Boa. Ele tava me comendo, tá ligado? No bom sentido. Tô sabendo, vai. Ó, ninguém vai aqui. Então, tá ligado? Tem comendo. Me comendo, morri. Tá. Peguei um, você. Os dois? Cara, não sei te dizer, Rose. Eu vou de USP, mano. Achando que ele vai vir aqui, ó. Ó, tá atrás do tancão. Tira a cara que vai da costa.
Tirei. Olha, tem fora, amigão, de scout. Tá, um, né? É, e um base terra ainda, um base terra ainda. Tá, fechou. Linda. Outro aqui, tá aqui também, tá lá também. Eu tô aqui nas costas, não sei muito bem. É, tira a costa, que eu pego a faca. Então, ele tá em cima aqui, amigão. Pega o faquinha. Ai! Ai! Grila? Nice. Tô falando, parceiro. Uhum. Eu vou cravar ali na direita, na esperança, tá ligado? Ó, oh, já rushou. Ai, ai, morri. Peguei um. Nice. Mano, não tem informação do outro, velho. Ah, tá lá fora. Peguei ele. Foi pra fora. Eu vou na faca, Rian. Eu também, se você for, eu vou. Eu vou na faca, ele tá indo na faca também. Aqui! Safado! Não! Boa! Ah, mano. Pra quem não conhece o Polex, vai no canal dele. O cara é o Mictor da Alp. Ah, tamo junto misturado, galera. Cola lá. Os dois bombes já. Os dois bombes já, você acredita? Tá morto. Eu tenho HE. Ah, calma. Puta que pariu, parceiro. Mentira. Ah, mano. Amassar agora, velho. Tá aqui e um aqui fora. Peguei um fora. Aqui, ó. Subiu. Vai tomar um pé. Só de Deagle esse round. É a regra. Só de Deagle e é proibido não dar HS. Tá em cima, tem... Os dois? Peguei um. Não, e tem um em cima fora. Eu vou fazer uma é laga aí. Proibido dar HS. Proibido. É, ele foi pra varanda. Menos 53, amigão. Nossa senhora. Ó, vai lá pra dentro. Confia, vai lá pra dentro. Pode ir lá pra dentro. Eles vão vir aqui, mano. Eita, Priola, já tá ali. Tá miado. Peguei. Caraca, peguei esse. Caraca, pai. Outro. Ai. Jump shot. Você viu? Não viu, né? Não. Eu dei um vi, jump mano. Shot. Oh, posso te pedir uma oportunidade, mano? Na moral, claro. Tá ligado? É que você é o cara que pode me dar essa chance. Deixa eu... É, ver se a Glock funciona. Eu vou abrir esse bomba sozinho, pai. Me dá essa bomba aí. Nossa, confia, toma. Eu confio. Confia, Polex. Confia, não, eu vou abrir esse bagulho, base, mano. Eu tô parado na base. Eu confio na sua. Eu vou abrir esse bagulho aqui, mano. Muito sozinho, velho. Tão sozinho. A Glock que atira sozinha, velho. Só vai. Mano, um vai comer você, tá? É bem provável, pai. Oi? Cadê esse, mano? Mano, uau. Eu não sei o que aconteceu, tá ligado? Mas... Meu mouse tá mudando o DPI sozinho toda hora, eu não acredito nisso. Uma carinha aqui, gente... Oh, nossa, você matou um sem querer, velho. Você nem viu o mano e matou sem querer o cara. E a Glock tá pegando ou não tá, Ryan? Vamos fazer uma troca. Vamos vir por aqui. Até. Tá, frio lá, mapa do parkour. Parkour do Feromonas. Vou começar a magia funcionando na minha mão, ó. Banguei uma, né? Pera! Aqui! Você explodiu no mapa! Atrás de você! Você explodiu no mapa! Foi por aí mesmo, amigão. Eu sabia, mano. Pode puxar, você vai matar os dois. Eu vou de Glock. Olha, sabe? Olha o frag do cara. Diferente, eu diria. Caraca, tá jogando bem. É o Paulo? Ó, aqui na esquerda. Fiquei. Tomou HS. Paca. Não, aqui, mano, agora que funciona assim, tá ligado? É, tem uma regra esse round, só vale tap. Tá, beleza, vou deixar. Spray é proibido, mano. Ah, foi um spray sem querer. Foi um burst, né, velho? É, agora eu vou dar um tap nesse aqui. Quase rachada. Que é o que falta, mano. Aí, foi tap, mano. E o global não veio. Mas é isso, mano. Essa foi a Glockzinha do... Gostou da Glock, o Polex? Gostou de quê? Da Glock. Achei ela linda demais, amigão, sério. É isso, mano. Ó, lembrando que no canal Cautivo 1337, todos os dias, dois vídeos novos. Se você curte um conteúdo de qualidade relacionado ao CSGO, esse é o canal perfeito pra você. Então se inscreva, ativa o sininho, passa aqui todos os dias, às 14h19, para não perder nenhum vídeo. E é isso aí, manos. Obrigado por assistir ao final. Eu vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Com 37, pá.